O relacionamento ruim entre Sérgio Ramos e Piqué nunca acaba. Os dois são uns dos maiores zagueiros da história. Essas duas lendas foram parceiros de defesa durante anos pela seleção espanhola. Inclusive, eles têm uma Copa do Mundo juntos, na época em que Ramos era lateral direito. Então, o que faz esses dois se odiarem tanto? Antes de eu contar sobre as tretas entre os dois maiores zagueiros espanhóis da história, deixa o like no vídeo e se inscreve no canal para não perder nenhuma curiosidade do futebol que eu posto aqui, todo domingo ao meio-dia. A origem. Em uma coletiva de imprensa realizada na Espanha, foi feita uma pergunta para Piqué, que respondeu em catalão. E Sérgio Ramos o interrompeu dizendo, em Andaluzia, responda em andaluz. Que para quem não sabe, Andaluzia é uma região ao sul da Espanha, enquanto a Catalunha é uma região separatista. Então tem meio que uma rixa ali dessas duas regiões distintas do país. O que acontece é que todos riram achando que era uma brincadeira de Ramos, mas ele não deu nenhum sorriso. Um tempo depois, ele falou que estava apenas brincando, mas a ofensa com a identidade catalã do Piqué já havia sido feita. E é claro, a tradicional rivalidade entre Barça e Real dá uma grande apimentada nisso. Aniversário de CR7. Em 2015, vários jogadores do Madrid foram na festa do Cristiano celebrar seu aniversário, e quem estava tocando na festa era Kevin Roldán, um cantor colombiano. Dizem que essa festa foi digna de Cristiano Ronaldo e os jogadores se divertiram bastante, por assim dizer. E no jogo que teve após essa festa, o Real acabou perdendo a liderança da liga, rendendo o título para o Barcelona. E Piqué se pronunciou dando aquela farpada clássica. Nós somos o melhor time do mundo. Obrigado a todos e obrigado ao Kevin Roldán. Isso tudo começou com você. E pela primeira vez o Ramos respondeu à provocação. As recentes ações de Piqué não ajudaram. Quando eu ganho, não me ocorre lembrar a ninguém. A partir disso, a relação foi ficando cada vez mais ácida. Em dezembro do mesmo ano, quando ambos estavam pela seleção, Piqué chamou Arbeloa de cone. E Ramos, que era companheiro de equipe do Arbeloa, falou: "O desrespeito é ruim para a atmosfera da equipe. Piqué deveria seguir o exemplo dado por Puyol, Xavi, Raul ou Casillas." Arbitragem madridista. Em fevereiro de 2017, após uma vitória do Real Madrid sobre o Villarreal, Piqué foi às redes sociais acusar a arbitragem de ajudar o Real Madrid. Postou ainda uma série de fotos com supostos erros a favor do Real. E quase que imediatamente, Ramos se pronunciou a respeito, dizendo: "Me surpreenderia se isso partisse de Messi, mas já conhecemos Piqué, não vamos cair nessa, vamos tratar dos nossos assuntos, que é vencer partidas e ganhar a liga." Além disso, ele também deu uma farpada dizendo com muita ironia: "Escreveram muito bem sobre a virada do Barça nos jornais, foi histórica em todos os sentidos." Então eles realmente se odeiam? Ao meu ver, isso é tudo marketing para aumentar as expectativas dos El Clássicos. E é claro, para ter o nome dos dois sempre na mídia, assim como acontece no UFC. Um belo exemplo disso é o McGregor, que é o lutador do UFC com mais seguidores no Instagram, por ser tão polêmico em toda a luta. Em todos esses anos disputando El Clássico, eles nunca saíram no braço, então eu acho que isso já diz um pouco sobre eles. Sempre houve respeito, e as farpas realmente fazem parte do futebol, assim como em todo esporte. Principalmente quando se briga pela vaga de maior zagueiro espanhol da história, que atualmente é de Carles Puyol. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like e se inscreve no canal para não perder nenhuma curiosidade, que sai todo domingo ao meio-dia. E também compartilha esse vídeo para os seus amigos, manda no grupo do futebol do Whats, compartilha naquele grupo de futebol do Facebook, que você vai estar ajudando muito o canal a crescer. Agora estamos na meta de chegar aos 250 mil inscritos e eu conto com vocês. Até mais!